Vamos lá, guys. Valendo aí $100 no CSGO.net usando o cupom lucro que vai virar $140. Vapo! Ré em Deus, quem ganhou? Craftful, você tem Steam sem Steam Guard? Digita sim aí no chat se você tiver. Vamos lá, guys. Entrei aqui na conta dele. Craft. Vou depositar aqui pelo PicPay usando o cupom lucro, que dá 40% de bônus. O valor de $100 para esse inscrito. O Craft. Vá. Tem $40 aqui na conta do Craft. Vamos ver o que o Craft tem na conta dele. Já tem faca, tem uma AK, tem um M4, tem uma AWP. Mano, acho que dá pra encher atrás de uma faquinha mais legal pra ele, né, velho? Mano. Uma Flip Case Hardened. Vou jogar 3 doll nela. 3 doll. Eu vou atrás de uma faquinha melhor pra ele. 3 doll de novo. 3 doll de novo. E vou dar uma olhada no Probably Fair. 76, 54 e 88. Deixa eu tentar mais uma vez aqui. Só como que não quer nada, velho. 49, esquipei o... Mano, se der head de novo, eu vou forte. Se der head de novo, eu vou forte. 48. Maravilha, vou forte. $75. 21%. Fé em Deus! 21% pra virar $200. Parou! É o chorinho do chorinho. Vou depositar mais $100 pra ele. Pra tentar o chorinho do chorinho, irmão. Mano, eu vou fazer uma maluquice nesse chorinho. Aí já foi. Porra. Porra. Tá disponível, velho. Ela não tá disponível. Mas agora você pode escolher aqui, ó. Caralho, velho. Mano, o menino deve estar feliz demais. Mano, que foda. Você pode escolher uma Talon Blue Steel, uma Nomad Crimson Web, uma M9 Ultraviolet, uma Flip Doppler, uma Bayonetta Black Laminate, uma Classic Slaughter. Pode escolher qualquer uma. Mano, é muita faca. Caralho, o que que tu quer, meu papito? Digita aí no chat, o que que tu quer, meu papito? Flip. Flip Doppler. Ele quer a Flip Doppler. Caralho, irmão. Parabéns, viu? Parabéns demais, irmão. Guys, depositei aqui no total pra ele, então. Ó, ele já tinha depositado antes usando o cupom lucro. Merecidíssimo. Depositei $100, infelizmente ripamos. E depositei mais $100 e lucramos. Uhul. Lembrando, ele, além de ter ganhado, além de ter profitado no depósito que eu fiz pra ele, ele ainda vai poder participar desse sorteio de 10 baionetas Doppler de R$28.000. Para 10 vencedores diferentes. Para participar desse sorteio é muito fácil, é só usar o cupom lucro no csgo.net que te dá 40% de bônus no depósito. Além disso, você participa do sorteio mensal de 10 facas. É só depositar usando o cupom lucro e mandar print ali. Eu tô feliz demais. Puta que paróvis. Participa automaticamente, Saulão? Não. Você vai ter que entrar aqui, ó. Tá vendo? Se você usar a extensão, fica fácil. É só você vir aqui nessa aba de história de pagamento e clicar no sorteio ativo. Fica fácil. Meu Deus, eu não tô nem acreditando. Aí ele ficou muito feliz. Ele, aê, tô feliz. Tipo, eu falei, ele deve estar feliz. Ele falou, tô pra caralho. Flip, meu Deus, tô nem acreditando, mano. O menino deve estar maluco. Aqui, ó, guys, na descrição do vídeo tem o sorteio, o link do sorteio das 10 facas. Que... ó, oh, chegou a flip dele. Aí veio nova de fábrica Stat Trek. Ó, você tem uma semana pra colocar no mínimo 100 kills nessa faca, hein, irmão? Vale $2.000 fucking reais. $2.000 fucking reais. Nossa. Foda demais. Mano, eu fico muito feliz pra
caralho, quando eu consigo profitar na conta de vocês, velho. Nossa, eu fiquei muito feliz que isso aqui deu certo, mano. Eu tenho certeza que esse inscrito na casa dele deve ter pulado de alegria. E essa felicidade acaba que eu sinto daqui, tá ligado? Eu sei que ele ficou feliz. Isso não tem preço, velho. Muito foda mesmo. Parabéns, meu lindo. Parabéns e agora aproveita sua nova faquinha, irmão. Caralho, que foda. Já tá aí no seu inventário. I'm sipping 15, kept a weapon on me. Blow make bitches, I'm on my business. Stack chicken like what it's gon' be. Crew in the cut, hey, you want us. Red run when I tell a peace. Love is love. Love is love. Adios. Bendo, bendo with the switch again. Boy, the liver like he heffin' it.